Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Jamin TV. And do not forget to press the notification button and to get more information. Lihat si reuniang konsul ministru kuarta semanane, di impoin Serka Sanitari Munisipi Dili Balorong Sanur singhatan hafoin halo analisa bahapresentasong pontu situasaun epidemiologika nasional nian, Husi sentru integrado gestão crise. Razão, governo kontinua impõng cerca sanitária município dili... ...atu governo li husi ministerio saude... ...bele kontrola dia mora susi variante delta... ...nebe espalha ona iha sang vizinho sira. Ho cerca sanitária ne seida dificulta ema sira nebe... simona wasina doze daruak. Ho di kontra COVID-19... ...tama bele halau movimento livre... ...ba município importante hatu du carta kompleta completa. Mai be, basi dada sira nebe... ...seidau ksimu vacina se continua teste swab.

se a sala de 29, maka cerca sanitária em posição cerca sanitária não se chutou, depois tinhamos que o governo se avalie fila fale, mas pela tarde lá por exemplo se se manterem lá a situação melhora, com os ministros pela tarde lá reunião houve, hodi alterar fale alterar fale hodi lá renova cerca sanitária, mas por enquanto estou lá e dia aumento está 14 dias e de net também mas que moragens daí aí município será uh, continua menos uh, e de limões continua menos mesmo que o número se as uh, se as uh, se latou latou uh, por dia e, antes nem nem saia tão mil resin agora tão a uh, tão deitou na atos mais crake depois está a espera que a co continuação vacina vacina será aumentar lutar

Uh, moraçnê. Né. Então, hoje, nessa situação, a reação não é, o indicador não continua, o número não continua. Então, a esperança que está aqui é que a semana que a gente vai ter, a gente vai ter Por enquanto, aguentamos a lei e continuamos continua a imposição cerca sanitária para uh, município de Dili, com aumento de 14 dias. Abia tu relembra că ta cerca ho confinamentul obligatoriu ne la nesan. Cerca sanitaria ne kata kita eh ta kadet municipiu dili ku si municipiu municipiu Serselo i hirak ne bema ka tu halo viajing ba mai ne. Ah ne vacina da la rua tiha bele la o livre. Ah si ne si da vacina inclui mos sin rua sira i nani sin rua sira ke la bele heta în vasină, si halo, teste. Cu de heta în autorizare sau temă, că halo viajă. Mă înhirec nevem că vasină de la rua tine, livre bele la o. Va mai înarancata ca tudu, si rănenien, comprovativu, e punctul intrare si ră. Și alen din ne, la barc tine ne, nevem că acompania la o hui în nama în si mai craic, si rănenie la precis halo suab. lebih khusi khusi fulan ida, ka to kaloron ida to tinan uh, nen la precisa halo suap sira la ina nama Antes ne centro integrado gesta un crisimos declara MNB simona vasina dosi daruak bele tamasai iha periodu serka sanitaria no la precisa eta na autorizasaun excepcional husi diretor centro integrado gesta un crisi brigadeiro general João Miranda Alok. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.